Programa Triálogo. Oferecimento Logos Livraria. Promover o conhecimento é a nossa missão. Olá, esse não é um monólogo, não é um diálogo, é um triálogo. Três pessoas trialogando sobre um assunto do seu interesse. E o assunto de hoje são os jingles, aquelas canções publicitárias com refrões chicletes que ficam impregnadas na nossa cabeça por décadas. Como eles conseguem transformar uma mensagem publicitária numa música tão marcante? Você parou para pensar sobre isso? Não? Então não saia daí, porque o triálogo começa agora. Quantas vezes, para lembrar o número do telefone de uma empresa, você precisou cantar o jingle dela? Quantas vezes você comprou pipoca e guaraná impulsionado pelo refrão de um jingle? Quantas vezes você ficou repetindo para sua mãe lá, compre batom, compre batom, compre batom, só para ela te dar um chocolate? Para conversar sobre essa estratégia de persuasão, eu tenho aqui dois publicitários, dois compositores que trabalham com o universo da criação de jingle. Nós temos aqui o publicitário João Pitanga e também o publicitário compositor Marcos Trancoso. Antes da gente começar a conversar sobre esse assunto, a viajar no meio dessas canções, eu vou pedir que você assista a esse vídeo. Como é que tá? Tudo bem? Esse aqui é o grande Zezinho do Andaraí, gênio, gênio, mestre, mestre aí da música brasileira, Dudu da Paçoca, um prazer ter vocês aqui. Esse que a gente contratou pra fazer aí o samba enredo aí do nosso produto, né? Vamos arrebentar aí, pode, né? Vamos, pode ir, Vanessa. Chora meu cavaco! Desde a Roma antiga, essa tradição de comer bis... Desculpa. Interromper agora, sei que tava começando, mas é que não tinha bis na Roma antiga, né? Quando ele começou a cantar, eu também achei meio estranho isso aí. Tem certeza, gente? Bastante certeza. Não, que estraga a primeira parte da composição. Seria o quê, hein? O que seria essa primeira parte, Zé? Que aí saiu daquela lá e foi pro tchan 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 tchan. Mero guardava bis no tamanco. Foi no Coliseu que inventaram o bis branco. Não dá pra usar isso, né? Quem falou pra vocês a coisa da Roma antiga do bis, hein? Que foi inventado? Alguém aqui falou, foi um briefing? Nossa, Alice! Passaram o briefing errado pra vocês. Eu quero saber quem é o responsável por isso. É, porque também, na verdade, a gente tá muito acostumado a esse universo também, de tudo que nasceu lá na Roma antiga, né? Teatro, filosofia, sacanagem. Então, os caras foram lá na Roma antiga pra poder encontrar o bis branco. De onde que vocês partem na composição de um jingle? Qual é o start desse processo? Bom, na Roma antiga também? Na Roma antiga, não. Dificilmente vai ser. Mas lá na onde eu trabalho, na MP, o start vem do briefing, né? O briefing passado pelo cliente, de acordo com o público, com o mercado, com o que ele quer dizer. Então, a gente parte do briefing, daí a gente vai fazer a criação. Normalmente, numa agência de publicidade, quem faz o jingle é o redator, junto com o diretor de criação, né? E, posteriormente, a gente conversa com uma produtora de áudio para ver o que é melhor ser feito nesse jingle, instrumentos que serão usados, né? A partir daí que começa o trabalho. E quando chega na produtora, Marcos, qual é o start? O que ele falou para essa questão de instrumentos? Uhum. Qual vai ser seu filtro para saber o que usar, por que usar determinado instrumento, por que usar determinado ritmo? Ouvir a orientação que vem da agência, né? E buscar, né, nesse briefing, os elementos centrais que vão caracterizar, vão predicar o jingle. Então a gente procura, a gente se preocupa realmente com o estilo. Estilo musical, né? E a letra que vem ressaltar realmente o nome do produto, serviço, né? Ou marca que está sendo vendida. E tem uma. Eu vou pedir para vocês aqui um exercício de memória, que é o seguinte: eu queria que vocês apresentassem para o nosso público um jingle que vocês acham que as pessoas de casa assistiram, que gostaram, e que vocês veem méritos publicitários nesses jingles, e a gente comenta na sequência. João, o que você indicaria para quem está nos assistindo agora? Bom, eu indico o jingle da Johnson's Baby, que é o Gostoso para Chuchu, que é um jingle sensacional, que as crianças, os adultos cantam em casa. Então, para mim, esse é um jingle que marcou demais. Assim. Então, vamos assistir esse aí, olha só. Cheirinho gostoso, cadê, cadê você? Cheirinho gostoso, tá aqui, tá aqui.
tchachê. Espuma, perfuma, spray, gostei. Cheirinho gostoso o dia inteiro, agarradinho em mim. Nova linha Johnson's Baby com cheirinho prolongado. Então, João, por que que esse vídeo pra você é tão marcante assim? Bom, ele é marcante porque quando criança eu escutei esse jingle e ele tem um ritmo muito, muito gostoso de escutar e a letra é muito, muito, muito fácil de falar e é o dia a dia ali da criança, né? E é um momento que a criança tá tomando banho, né? A criança não, o adulto também tá tomando banho e que é a hora que a música, né? A gente tem essa mania de cantar no chuveiro, né? Então acho que é muito legal, assim, o Johnson's Baby. Já cria o espaço para você reproduzir. A ideia do jingle é muito essa, né? De você fazer com que a pessoa cante espontaneamente. Um texto publicitário. Sim. Que ela recite um texto publicitário espontaneamente. Sim. E o banheiro é um lugar bem apropriado para isso, né? O banheiro ou o palco, né? E você, Marcos, você lembraria de alguma propaganda? Lembro de muitas e tem um exemplo assim, específico aqui para citar. O jingle da VASP, da década de 80, é um jingle que ficou na minha cabeça, né? Eu era criança ainda, e muita gente cantou, e até hoje canta. Até hoje, mesmo com a empresa extinta, né? As pessoas da década de 80 eu não cheguei a assistir. Vamos assistir pela primeira com certeza vez. Não. Mostra pra gente. Viaje bem, viaje VASP. Céu azul. Viaje bem, viaje VASP. Atenção, você com essa ficha na mão, dirija-se ao portão, embarque nesse avião. Boa viagem! Largue o chão, escolha uma direção, aperte seu cinto e solte a sua imaginação. Voe VASP! Céu azul, leste, oeste, norte ou sul, você livre pelo ar, porque gosta de voar. Então, Marcos, que mérito artístico e publicitário você percebe nesse jingle da VASP? O João lembrou muito bem a questão da facilidade da melodia, do elemento musical, né, que faz com que as pessoas se lembrem do jingle. Então, alguém disse que o jingle tem que ser de uma certa forma pueril, ele tem que ser de uma certa forma infantil, né, a ponto da pessoa se lembrar, uma melodia fácil. Quando a melodia é fácil, ela pega e cumpre-se, né, o objetivo do jingle. Esse jingle da VASP ele tem vários elementos que remetem à coisa do voar, à coisa da alegria de você estar ali, né, fazendo parte da empresa também. Então, os funcionários rindo, cantando junto, né, o jingle da empresa, acho que tudo isso aí contribuiu para que se eternizasse. Esse jingle transcendeu, se tornasse um clássico. Né? Uma coisa que eu acho interessante no universo do jingle é que vocês trabalham com uma limitação de tempo muito clara, né? Vocês têm no máximo 30 segundos. Algumas vezes um minuto, né? E nisso ainda tem que inserir ali um off, alguma outra informação. Como que é trabalhar com uma limitação de tempo tão grande? Uma vez, por exemplo, na música comercial, vamos colocar assim, na música de FM, essas músicas, você vai encontrar músicas que só de introdução tem um minuto e meio. Uhum. Esse é o grande desafio, né? Do trabalho do jingle. É você sintetizar em um minuto ou 30 segundos o que o produto ou o serviço vende, né? Qual é a qualidade desse serviço, o que diferencial que ele tem dos seus concorrentes, né? E fazer com que isso seja soa legal para as pessoas. Então esse é o grande desafio assim, do trabalho do jingle, né? É um trabalho difícil de fazer, você tem que pensar bastante, pesquisar muito, é importante, tá? Ter muita referência legal, que acho que assim o trabalho sai bom, assim. Você, Marcos, você na hora de tirar ali, você pensar que cada acorde ali a mais pode fazer falta. Verdade, né? É o poder de síntese. Muitas vezes esse tempo, ele é menor ainda que 30 segundos. Vamos dizer, no jingle assinatura, né? Você tem 5 segundos, né? Você já perde 5. Com 3 segundos, você tem que, entendeu? É pipapou e dar o recado. E né? Isso é muito interessante que a gente pensar, por exemplo, a Coca-Cola, por exemplo, com 3 acordes ali, com 3 notas, ela já você já sabe que é Coca-Cola. A assinatura você realmente tem que sintetizar mais ainda. Você tem que ter esse poder. E fazer uma melodia simples, como a gente tocou do início aqui, né? Que ela possa ficar, vem pra caixa, você também.
Vem. É isso aí. Só vem já é um... Vem. O vem você já é remete, vinheta, né? É a vinheta que né? Isso. Que chama... Identifica, assim, o cliente, uhum. né? Muitos... Você diga o slogan, né? É, o slogan da caixa. Vem pra caixa você uhum. também. Vem até hoje. A caixa pode, entendeu? É permanecer com esse jingle a vida inteira. E você canta, né? Vem pra caixa, você também. Uhum. Aí você fala, vem. Você completa, é, completa, você completa, você vem. É. E tem um elemento que eu acho muito curioso nessa faceta do mercado publicitário, que é justamente o seguinte. Você vai perceber que alguns jingles são tão bem compostos, tão bem engendrados, tão suaves na sua estratégia de persuasão, que as pessoas incorporam essas músicas na cultura popular. Não é verdade? Vocês lembrariam de alguma música assim que nasceu como jingle, mas foi abraçada pela cultura popular como uma música pop, uma música... Ó, eu tenho recentemente assim, um exemplo que foi o da Fiat, foi o Vem Pra Rua, né? Recentemente, foi o ano passado, né? Que é um... Que foi pra Fiat, o Rapa foi pra gravou Fiat, isso. O Rapa gravou, aí foi o Simoninha que compôs virou essa música. O tema das manifestações. Isso aí virou um grito de guerra, passado, né? Assim, praticamente do Brasil. Acho que é um exemplo recente, assim, legal de jingle que incorporou mesmo. Você lembraria de alguma? Um exemplo mais remoto, né? Eu lembro dos jingles da campanha do Guaraná Antártica, que marcaram a Beijo Pipoca na Panela, né? E é uma associação ingrata, uhum. né? Porque pipoca e Guaraná é meio como se você falasse pão com fanta-uva, sabe? Não tinha nada a ver. As pessoas, vamos ver se isso é bom, vamos ver se esse negócio é bom mesmo. O tão bom que o cara tá cantando, ele nem pensa nisso, né? Associações esdrúxulas, né? Tem uma coisa que eu acho muito curiosa, que o jingle ele tem um poder de vencer a barreira ideológica do indivíduo. O cara é vegetariano, mas ele canta o jingle do McDonald's sem culpa. Que segredo está nessa em destravar essa barreira ideológica? Eu acho que é a musicalidade mesmo, assim, né? O brasileiro ele tem a música no sangue, né? Então, acho que, mesmo ele sendo vegetariano, ele sabe ali quais são os ingredientes do McDonald's, do Big Mac, né? Sim. Acaba cantando, né? Mesmo sendo vegetariano, acho que é a musicalidade mesmo. Assim. A música toca a emoção antes da razão, Marcos? Toca, toca. E o jingle sendo um híbrido, né? Com o elemento textual e o elemento musical... Cabe ao texto a racionalização, né, predicar, né, mostrar o que, que ele está vendendo, e cabe à música romper essas barreiras, como você né, disse aqui no enunciado, romper essas barreiras que podem fazer com que o espectador, o cliente, né, tenha uma resistência, entendeu, ao produto. Então a música é esse elemento que vai viabilizar essa possibilidade. Isso. A gente vai para o intervalo agora, e nesse intervalo, diferente dos demais, eu vou pedir que você me indique uma propaganda, um jingle antigo para a gente colocar no nosso intervalo comercial. Bom, eu vou indicar o da Cezan, Poupe Água, Poupe a Natureza, dos MCs. Até porque está num momento bem propício. A gente vai para um rápido intervalo e volta rapidinho com mais Triálogo. Aí, se liga, nesse verão, põe a mão na consciência. Poupe água, poupe a natureza. Eu solto a voz, você fecha a torneira. Ei, você, desliga essa mangueira. Não deixe água aí pro ralo de bobeira. Poupe água, poupe a natureza. Economize e acredite, é pro seu bem. Se eu me mandar, muita gente fica sem. E pra quem perguntar, ué, o que houve? H2O, mano, responde. Ah, me poupe. Cezan, Governo do Estado. Estamos de volta com o Triálogo, que hoje trialoga sobre publicidade, mais especificamente o universo da composição de jingle. Para falar sobre esse tema, a gente tem aqui dois publicitários, compositores, o João Pitanga e também o Marcos Trancoso. Nesse bloco, a gente apresenta as perguntas que foram feitas pelo público. O pessoal foi lá no facebook.com/triálogo na TV, deixou a sua pergunta e a gente faz agora. E a primeira pergunta é essa. No período eleitoral, muitos candidatos fazem paródia de músicas de sucesso para se promover. É eficiente se revelar como plagiador durante a campanha eleitoral? Jaime Cunha, Vitória. Ó, eu acho que o público em si, que está ouvindo, que acaba escutando a propaganda eleitoral, ele não está muito preocupado assim, se é uma paródia. Eu acho que ele acaba pegando assim, a música. Então... Os candidatos acabam arriscando em fazer uma paródia. Não é muito legal, né? Isso você tem que comprar os direitos da música, né?
Mas eu e acho qual que... é o risco da pessoa, ao invés de cantar a música que ele está propondo, ficar lembrando da música original? Sim. E ficar um duelo? Você tem que ter um trabalho aí muito bacana, fazer uma paródia bem legal aí para reverter essa a lembrança da música, né? Mas, assim, é um trabalho que eu acho que acaba acertando, assim, né? Para pegar mesmo, acaba acertando, porque é uma coisa que já está na cabeça das pessoas, né? Melhor do que você colocar uma música nova, né? Sim. Talvez. Sua avaliação, Marcos? Essa é uma prática tão comum de você aproveitar o componente melódico que já está associado, né, na mente dos eleitores e botar uma letra nova em cima, que é uma, vamos dizer, é uma tarefa inglória para o detentor dos direitos autorais correr e brigar por isso, né? Então ele acaba até esquecendo, deixa para lá. Uma eleição, por exemplo, municipal de vereadores, ele tem que brigar com o Brasil inteiro. O Brasil inteiro, cara. Todo mundo. Né? Não compete a ele fazer isso. Vamos para a próxima pergunta, então. Aqui no Espírito Santo tem um supermercado que usa o mesmo jingle há 30 anos. O curioso é que, ao invés de cansar o público, gera mais adesão. Por que isso acontece? Patrícia Nogueira, Vila Velha. Falando do Perim. Foi um momento feliz do compositor, né? Carlos Papel. Carlos Papel. Ele mesmo diz que é uma das melhores obras dele, né? Das músicas mais conhecidas que ele compôs até talvez hoje. Talvez a única, né? Brincando, ele participou do festival lá da canção e foi um sucesso. Grande Papel. E eu particularmente gosto muito do jingle. Eu já ouvi muitas críticas, já ouvi dizer que não tem mais a ver com o perfil do supermercado, que o perfil do supermercado, do cliente, da pessoa que frequenta ali, né, o espaço é um outro. Né? Mas se não foi tirado do ar, entendeu? Se ainda veicula nas rádios, é porque está dando resultado. É. Acho um mérito enorme do Papel por tanto tempo ficar aí, né? É um recorde. É um mérito mesmo. Talvez seja assim, um grande prêmio para ele, assim, como compositor, ter durante 30 anos uma música sendo tocada como jingle. E as pessoas, assim, a gente costuma falar, pô, mas até eles não cansam não, desse jingle. Não, as pessoas não cansam desse jingle, e né? Cantam, né? E cantam, entram no supermercado, saem do supermercado cantando esse jingle. Então não cansa, então... É isso que é legal. Algo interessante do jingle, né? É que ele já começa com um ataque, né? Um acorde, com os brass. Rapaz, você toma um susto, às vezes vai. Pé, perinho, melhor. Entendeu? Você já toma um susto, já fica ligado. Pé, é uma buzina, né, cara? Você ainda tá lutando, você até olha pro lado, porra. Né? Fez alguma besteira. Vamos pra próxima pergunta. O autor do jingle recebe para criar a peça publicitária. E depois, ganha direito sobre a execução? Se ficar 5 anos no ar, ele não recebe mais nada? Hugo Lima, Vitória. Não, quando você, no meu caso, que é redator de uma agência, os direitos é do cliente, né? Ele pagou ali pelo serviço da agência, né? Então, mesmo... Se ele quiser ficar indefinido, igual o caso que a gente falou agora do supermercado, 30 anos com o mesmo jingle, o Carlos Papel não está mordendo nenhum... É, até porque quando é uma mídia comprada, assim, né? Você não tem... você não recebe, né, o direito de ela estar tocando. Não é uma música que está tocando no horário da rádio, assim. Ele é uma mídia comprada. Sim. Né, então, acaba não recebendo. Né, essa é a parte triste assim, do compositor. Gerar um sucesso, né? E... Verdade. E render, né? Render um qualquer. Né? Vamos para a próxima pergunta. No jingle Pipoca na Panela, eu não entendi a parte que diz Pipoca e Guaraná, que programa legal, só eu e você e sem piruá. O que é este tal de piruá que todo mundo repetiu sem saber? Tem a ver com os Illuminates? Carlos Demoner, Colatina. Foi o Gilberto Gil que fez essa questão? Eu acho que é sem peruá, eu acho que é sem peruá o peixe. Peixe. É o peruá aquele peixe da praia, né? Pode ser também. E sem peruá, eu sempre entendi sem peruá. Seria interessante saber do letrista, né? O cara que fez a lírica do jingle, se realmente foi isso que ele quis dizer. E sem peruá, eu acho que é isso. Eu já ouvi de algumas pessoas que chamam aqueles caroços que ficam no fundo, que não eclodiram da pipoca, de isso. Caruá. Caruá. Parece que é caruá, o nome daquelas, daquelas sementes que não eclodiram. Mas piruá, eu acho que foi para ajustar a rima ali. Pode ser um remendo aí, né? Ou é uma coisa dos Illuminati, se a gente não sabe ainda. Sabe. Provavelmente. Vamos para a próxima pergunta. A música que tocam nas rádios hoje em dia possui características de jingles. Eles criam pensando na repetição de um refrão e na necessidade de vender o artista. Como, por exemplo, Tchê Tchê Rerê Tchê Tchê, Gustavo Lima e Você. Como percebem essa concorrência?
Luciana Rabelo, Vitória. Ó, isso vem muito do funk, né, também. Alguns sertanejos como Gustavo Lima vem fazendo isso, né, de fazer só o refrão e com essas onomatopeias, não sei se é tipo um som que é tirerê, tirerê. O que que é tirerê, tchê, né? Então, acho que isso é uma técnica, assim, que eu acho que dá certo, né? Principalmente colocar o nome dele. Essa poderia ser mais uma das músicas que estouraram no mesmo ano e que ninguém sabe quem é o cantor. Uhum. Nessa ele colocou o nome dele ali no meio, né? É uma parte publicitária aí, né? Assim, talvez uma pessoa indicou ele fazer isso, né? Eu acho que isso é legal, assim, é bacana. No caso da música, as músicas que chegam na rádio, elas precisam de ter um tempo exato, né? Sim. Assim como o Dingo. Uhum. Não adianta, igual você tinha no passado um Renato Russo, colocava um Floresta de Caboclo de 9 minutos. Hoje a música tem que ter 3 exemplo minutos clássico, estourando, né? No máximo 2,50 para você poder ter uma inserção de uma chamada, uma fechar vinheta blocos, ali no meio, né? Fechamento de bloco. Uhum. Então, nesse sentido, estão trabalhando com o mesmo padrão de criação do publicitário que trabalha com jingle. Verdade. Essa limitação temporal veio da década de 20 do século passado, em Nova York, o Chip and Ellen, né? Eles viram que para que se fizessem os blocos nas rádios, eles tinham que limitar o tempo de execução das músicas, das canções. Então, isso começou na década de 20 em Nova York, do século passado. E até hoje permanece. Então, é um limitador, mas as pessoas já até incorporaram isso ao formato, né? Da canção. Isso já é um condicionante para que você componha ali dentro daquele tempo estipulado. E o jingle também. E a música não tem essa, não tinha mais essa necessidade de falar de um sentimento, de uma situação. Ou seja, é vender o produto do artista, vender a música para ela ficar bem ranqueada. Dentro de característica mesmo que um redator precisa para elaborar um jingle. Eu acho que no caso da música ser feita assim, em 3 minutos, por exemplo, para um rádio, né? As pessoas também assim, não tem muita hoje de paciência para ver um vídeo, por exemplo, na internet. Você passa de 5 minutos, ali você já não tem muito, 5 minutos, não posso ver. Talvez na rádio, eu acho que isso se encaixa também, assim. Você não tem, talvez, 5 minutos de atenção, das pessoas, 5 minutos durante uma música, assim. Então, né? Marcos, já que a gente entrou nesse universo, existiria espaço hoje para canções do rock progressivo, ou até mesmo essas canções do rock 80, e que avançavam tempos tão superiores, assim. Eduardo e Mônica tem 7 minutos, uhum. A gente falou do Legião Urbana também, lá no Faroeste Caboclo, que avançou isso, e várias outras canções têm essas características. Você acha que o tempo de atenção das pessoas está diminuindo, e as pessoas hoje em dia, esses compositores, não conseguiriam emplacar novamente esses sucessos? Eu acho que a gente tem uma necessidade, né, da questão da contemplação. A música, eu acho que uma das funções da música é tirar o sujeito desse ritmo louco do dia a dia, né, e fazer com que ele entre em outra sintonia, em outra vibração, né, em outro ritmo. Eu creio que as pessoas teriam realmente, né, que se reeducar para aprender a contemplar de novo uma música, né, um texto. É que é legal você ver, por exemplo, no rock, né, uma música de um Metallica, né, sendo tocada em 6 minutos, você vê ali a guitarra, um solo, né? Então isso eu acho que é um momento, né, para ser apreciado, assim, da música. Sem dúvida. Também uma música do Molejo. Deixa a música de... Molejo. A gente vai pro intervalo agora, mas antes eu gostaria que o Marcos Trancoso indicasse um comercial pra gente exibir no nosso, um jingle bacana, Marcos. O jingle do Café Seleto, isso é da década de 70. Exato. Que a gente, somos mais jovens. Mais jovens. A gente não viu, você vai conferir aí. Por que que ele é interessante? É interessante porque é uma criança quem canta e é uma criança que gosta de café. Então, já partindo daí já é interessante, né? Eu vou pro intervalo, a gente volta no próximo bloco com as indicações de leitura dos nossos entrevistados. Café Seleto.
café seleto é torrado eletronicamente. Estamos de volta com o Triálogo, que hoje trialogou sobre o universo dos jingles. E eu gostaria que agora os nossos entrevistados indicassem para você um livro que tenha a ver com esse universo de composição, de música, de jingle. João Pitanga, o que, que você indicaria para quem está nos assistindo? Bom, eu indico a biografia, a autobiografia do Max Cavaleira, né? Que ele serve de inspiração assim, para a gente que mexe com música, né? Com criação também. Né? É um artista aí que ultrapassou as fronteiras aí do Brasil, levando o rock, né, para a Europa, para os Estados Unidos. Né, que... E com fusões, né, com ritmos regionais. Confusões, tá? Isso aí. Então, acho que vale como inspiração assim, para todo mundo. Aí. João, muito obrigado pela sua presença. Ah, obrigado a vocês. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Sabe, por abrilhantar a publicidade do nosso estado com peças tão interessantes. Obrigado. Marcos Trancoso, o que, que você indicaria para quem está nos assistindo aí? Que livro você... Livraria a gente sabe que é logo, mas o livro, qual que você indicaria? Acho que o Papa, o cara que disseca a canção, né, que esmiúce, traz toda a informação precisa para quem quer saber do assunto, é o professor Luiz Tati, do grupo Rumo, em São Paulo. Tem um livro dele que é a Semiótica da Canção, para quem quiser se inteirar mais sobre como, né, a pessoa parte do zero e cria uma composição musical, esse livro é uma boa indicação. Marcos, obrigado pela sua presença, agradeço a oportunidade. Pelos esclarecimentos, pela oportunidade de levar informação musical para quem está nos assistindo aí. Eu agradeço a você pela atenção ao nosso programa, agradeço a você que participa sugerindo temas, trazendo para a gente indicação de entrevistado. É muito fácil, você vai lá no facebook.com/triálogo na TV, deixa a sua indicação, curte a nossa página, que você sempre vai ter em primeira mão os assuntos que a gente discute aqui. E você que pegou o programa pela metade e gostou do tema, quer saber como é que foi isso aí, como é que foi o início dessa conversa, você vai lá na página imagem.tv.br/triálogo. Lá tem essa edição inteira do programa e todas as outras que já foram realizadas. Eu espero você lá e espero você ao longo da programação. Um forte abraço e até! Programa Triálogo. Oferecimento Logos Livraria. Promover o conhecimento é a nossa missão.